altera o peso da flecha. Então vamos precisar uma ponta de treino, né? Vamos precisar de um alicate, um alicate simples, normal, e uma cola. Olha só, a cola é essa cola aqui, ó, número 3, beleza? Logicamente, o insert que vai ser colocado, né? Nós vamos pegar uma ponta de treino, nós vamos inserir, eu gosto de fazer no fogão, beleza? Leva lá numa chama, na menor chama que tem, coloca em fogo baixo e só a pontinha da ponta de treino, ó, e vai rodando, tá vendo? Vai rodando ela bem pertinho do fogo, beleza. Deixa um certo tempo, ó, não saiu, volta de novo. Vai sair facinho assim, puxa sempre reto, tá? Bom, tiramos, né, o insert original. Ah, nós vamos colocar o insert mais pesado. Você vai colocar a ponta que você normalmente usa, né? Você vai inserir ela e apertou, né? Dá aquele aperto como se fosse realmente usar. Vai vir aqui, passar a cola, né, em volta dele. Não precisa passar até lá no pezinho não, basta na pontinha dele aqui. Como ele vai, né, entrar, você vai alinhar, tá? Eu gosto sempre de alinhar. Se for de lâmina, alinha com a pena guia, tá? Então, olha só, alinhou, colocou. Então, galera, aí vocês só vão fazer o quê? Complementando o vídeo do amigo, vocês vão importar isso aqui, entendeu? Que é o insert mais pesado, eu vou deixar o link aí no site. É, o peso, vocês vão encaixar no fundo da flecha e colocar, substituindo o insert dela, entendeu? Só isso, beleza, galera? Ou usar o insert original, como eu vou fazer aqui, porque eu não quero tão pesada também. Coloquei um peso aqui de 50 gramas e vou encaixar e colar, beleza?